Fala aí, rapaziada, Dark na área, começando mais um vídeo aqui no meu canal. No vídeo de hoje aí vou passar um treinão de peitoral em circuito, apenas três circuitozinho aí, um intervalo aí de um minutinho aqui de descanso, vou estar cronometrando tudo aqui certinho. É isso aí, let's go. Vamos iniciar aqui com a flexão ativa. Primeiro exercíciozinho que a gente vai mandar aqui vai ser a flexão arqueiro. Fazer 3 de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Próximo aqui vai ser a flexão normal. 2, 3. Aqui vai ser a flexão inclinada, tá trabalhando o peitoral inferior. Já falei que é superior, mas trabalho o peitoral inferior. 10. 10 repetiçãozinha também. Agora mais 10 declinada para trabalhar o peito superior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou descansar aqui, descansar um minutinho e voltar de novo. Aqui de um minuto pra gente voltar pro nosso circuito. Chegou o pumpzinho. Pega. 2 minutos já tá no pump já. Bolado demais. É isso que é bom treinar em circuito. Dá pra você fazer um treino em curto período de tempo e um treino muito eficaz. Dez flexão arqueira, 10 flexão normal, 10 flexão inclinada e 10 declinada. Tudo seguido. Circuitozinho dos deuses. E descansar um minutinho aqui é a cereja do bolo. Maior intensidade, mais vai pegar. O time já foi. 2, 3. Deixa eu ir na frente aqui, vamos ver. 7, 8. Isso é louco, esse circuitozinho pega demais. Isso, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 10 declinadas para pegar a peitoral superior. Trabalhamos inferior, agora superior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um minutinho de descanso aqui pra gente voltar. É isso, pega o pump. Gosta bem aqui dessa parte. Sem pegar o rosto. Aí, ó. Você tá louco, tio. Tá pegando demais, já tô tudo ardido. Agora mais um minuto, descanso. É isso. Deu o quê? Acho que não vai dar nem 9 minutos. 5 minutos? Ah.
Até agora. Fazer quantas vezes esse circuito aí? A última, três. Três vezes. Ah, tu é doido. Rápido e eficaz, né? É, rápido e eficaz. Pega bem só aqui, ó. Daqui pra baixo. Vou fazer a capa. Deixa eu ver aqui. 7, 6, 5, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Você tá louco, tio. Pegando demais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí? Vou seguir na fadiga. Mas tem que ir as 10 agora, hein? Quatro. Vambora, pô. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Fez 11. É, rapaziada, circuitozinho dos deuses finalizado. Pega. Pega aqui essa parte aqui pra fazer a capa. Na fibra. Isso aí, tamo junto. Segura.